sinto que, assim como mais eu me descubro palhaço, mais eu me conheço, na mesma proporção. É como ir navegando dentro de mim. E brincando eu vou descobrindo o palhaço, suas formas, seus personagens, suas gags, as piadas. E vou me descobrindo a mim mesmo, né? E, além da tendência estética, além de todo o universo artístico, é como uma dança entre Álvaro e o personagem. Esse personagem irrisível, né? E eu acredito que aí está também a troca com a plateia, porque no palhaço existe esse ponto humano, né? O palhaço está a humanidade também. E sinto que eu me conecto com o essencialmente humano quando encarno essa figura, né, cômica, frente a uma plateia. Sendo palhaço e vindo juntos, encontro esses pontos de convergência coletiva. E assim que veio desta forma o espetáculo de rua, principalmente, como uma espécie de psicodrama do riso. De um ritual, um rito assim, onde o palhaço de rua é o rei Oka, uma espécie de xamã, um anti-xamã que aparece do nada, no seu dia, muda o lugar cotidiano, né, porque você vai e depois vai embora. Então, e isso é mágico, né? Thank you.
Um ser imaginário, um personagem imaginário que nadie sabe de onde vem, de onde vai, para onde ele vai e rompe com esses padrões de um espaço físico, né? Então isso é iniciático e mágico por si só e acredito que isso, esse ritual faz essa troca onde todos rimos e rimos de algo, do ridículo que é ser sério, né? Ou buscar uma perfeição ilusória. O palhaço se assume como ele é. E isso é lindo, é um aprendizado que se leva para a vida e é libertador. Por isso eu sinto que quando eu faço palhaço, me liberto. Nem que seja por alguns momentos dessas máscaras, dessas corazas, né? Coloca dentro.